É tipo, a gente tá aqui. Nossa, não vai, mano. Caralho. Ninguém. Opa! E aí, firmeza? Suave, irmão? Tá suave, parça? Ô, gente. Vamos lá, parça. Não, cara, isso é louco. E aí, irmão, brother, firmeza? E aí, qual que é a bola? Trabalha, se mata, dinheiro mal dá pra comer. Passa o dia suando, sonhando inteiro. Uma casa, um carro, uma vida legal pra viver. Assiste TV sentado na sala, domingo de tarde por não ter onde ir. Compra farinha, feijão, carne, não compra mais nada porque o dinheiro não dá.